tempo que achava que era de repensar a questão da ovada. Porque eu, quando era mocinho, lá em casa fazia ovada. E eu lembrava perfeitamente como é que era, e antes que perdesse essa memória, achava que era de trabalhar nisso. Eu sabia, tinha consciência que por aqui ninguém estava a fazer, ou se fizesse era muito para a própria família, não se conhecia. E achava que era importante começar a ver aqui como é que era e se era possível fazer. E comecei a fazê-la cá. Os meus meios, mas que existiam aqui na estação, claro, também para a levada não são precisos grandes meios, e dava. Depois, sucede que esta senhora passou a ser a minha estagiária, de facto, e eu propus, não queria fazer um trabalho e andar com isto para a frente, porque fazer faz-se. Eu tirei do que eu me lembrava e que sabia, e de duas ou três pessoas com quem falei, que também faziam e que me deram algumas achegas, não adiantámos muito, nem atrasámos muito em relação àquilo que eu já sabia. E achava que era uma pena, como acho sempre, que, não em tudo, mas em muitas coisas, que se perca o passado, que se perca a tradição dos antigos chamados, entre aspas. Porque eles faziam as coisas, normalmente era por alguma razão, claro, e porque era bom para nós, para eles, para as pessoas. E, portanto, era de não perder a questão da ovada. Quando o Angel Belchior propôs este tema, achei que era interessante e, portanto, tive esse trabalho, que foi um bocadinho de descodificar estas práticas tradicionais e tentar caracterizar, do ponto de vista de algumas características, para que o conhecimento que era passado por via oral passar a ter uma base escrita e uma fundamentação. Sei lá, no arrobo, que era pelo aspecto, eu acho que depois dos ensaios nós sabemos agora que fica com um líquido concentrado com cerca de 60% de resíduo seco. Pois agora sabemos. Que é isso, agora controlando eu tenho, pois. Pronto, é possível tecnicamente dar orientações nesse sentido. Eu fazia uma ovada, e eu tenho noção disso, dos restos, exceto a uva. A uva, não tanto, o mosto, não. Agora, a maçã era os restos, era a maçã caída, das árvores e tal. E tiravam com cuidado e utilizavam a maçã, claro, tudo bem. As variedades antigas, que eu penso, embora tenhamos feito algum trabalho sobre isso, que eram muito ricas em pectina. Eles não faziam as coisas de qualquer maneira. Eram muito ricas em pectina, portanto, davam-lhes a consistência necessária para o doce. Hoje em dia, eu acho que pode ser usado como uma mais-valia, que é, de facto, quando cada vez olhamos mais para produtos mais ligados ao meio, aqui, de facto, partes do princípio, tenho o açúcar concentrado que me vem da uva, tenho a pectina que me vem da maçã, a mistura dá um doce que é ótimo, depois posso dar um toque pessoal, com mais ou menos maçã, com esta ou aquela variedade, pondo um bocadinho de canela ou não, mas, portanto, está lá tudo. Tem uma fruta excepcionalmente doce, que é a uva, que é muito rica em açúcar, tem também acidez, mas é rica em açúcar, portanto, não precisa. E se não precisa, era um gasto menos, portanto, ao concentrar, estava a conservar aquele açúcar para o resto do ano ficar. E, portanto, não há mesmo necessidade. É, do ponto de vista técnico e económico, é disparado ter pôr açúcar. Portanto, não há mesmo necessidade por essa razão. Chegámos a fazer mosto com pectina. Eu ainda ensaiei algumas coisas e com pectina para ver. Sim, só para ver, mas aí não dava. Pronto, isso é a prática industrial. Não era ovada, era outra história qualquer. É a prática industrial, portanto, era só para ver o que é que dava. Faltava o resto. Mas não, isso é como usar pectina para fazer a tradicional marmelada, não precisa, o marmelo é riquíssimo. Pois. Fazia parte dos doces da casa para o inverno e até a primavera e mais. E lá em casa era, em fogueira, com tachando de cobre, e aquilo estava ali a fazer o arroz. E o cobre tem alguma coisa a ver, porque o cobre é um bom transmissor de temperatura, não deixa pegar muito e, portanto, tinha a sua também, a sua, mas de resto eram as vasilhas que eles utilizavam em casa. Isso não, aí penso que não havia, era assim, vinha o mosto da adega lá de baixo, vinham uns canecos de mosto,
só gosto, claro. E pronto, ficava ali horas e horas, até que depois havia alguém que alimentava o fogo e dizia: vai, já está a deitar muita fumo, muita espuma. Porque depois foram. Pronto, ok. Depois ia lá alguém e tirava a espuma, varria um bocadinho, entre aspas, a espuma e tal, e aquilo ficava, até eles acharem que estava bom. Eu, daquilo que dos ensaios que fui fazendo na tese de mestrado, e por acaso está ali o aparelho que ensaiei, que é. É a questão de se usar um mosto concentrado em sistema aberto, o dito arroubo, que é quando concentra ao ar livre, no tal tacho, vai perdendo água, vai ficando com maior teor de açúcar, mas algum desse açúcar dá um caráter caramelizado, um certo toque de queimado, que acaba por ser depois uma marca sensorial característica no doce. Depois, as outras duas questões é a concentração do doce, que é sempre um doce muito concentrado, ainda até ao ponto estrada, e a quantidade de maçã, que nós andámos ali a ver, que vai influenciar as características finais do doce. Fez-se um desenho experimental característico em que permite variar, neste caso, duas variáveis, era a quantidade de maçã e a concentração final do mosto, e fez-se várias combinações destas duas variáveis, doces combinando níveis diferentes destas duas variáveis. E todos esses doces foram à prova. E com base na apreciação geral do equilíbrio do doce por parte do grupo de prova que nós treinámos e preparámos, faz-se uma avaliação matemática, pronto, tem alguma complexidade em termos matemáticos, que é perceber qual é o ponto máximo da curva que relaciona a apreciação geral com as variáveis. E, portanto, dessa combinação chegámos, salvo erro, se a memória não me trai, ao tal valor de cerca de 67% da concentração final do doce e, creio, 42% da quantidade de maçã. Portanto, foi a técnica que se usou e que é muito usada, às vezes, quando se quer otimizar produtos ou fazer formulação de produtos. E que depois constituiu uma referência para se fazer novos ensaios. Portanto, quando houve ensaios posteriores, variámos outras questões, mas normalmente trabalhámos com essa proporção de maçã, que é válida. Esses ensaios foi feito com maçã Gullner. Portanto, não sei se agora, mais tarde, se começar a usar outras maçãs, se calhar se fizermos um ensaio do mesmo tipo, é provável que a concentração não, seja diferente. Pronto, foi feita essa otimização com essa base. Mas serviu como referência para posteriormente poder fazer novos ensaios e trabalhar sempre nas mesmas condições. O objetivo era, portanto, a existência de uma base, de uma descodificação, que é que se pode chamar técnica, do que se fazia na prática do conhecimento oral e que passava de mãe para filha habitualmente. Fundamentalmente era esse o grande objetivo, porque depois todas as variantes e numa lógica destes produtos, que são produtos de nicho, são bem-vindas e são a forma de manter o interesse neste produto. A perícia da altura pode não ser uvada, pode ser um doce de uma outra coisa qualquer, não de uva, que de uva e maçã, que é uvada. Pois pode ser, pronto, ok, não há problema. Porque, por exemplo, se mudar da Golden para uma das variedades antigas que eu penso e acho que são mais ricas em pectina, lógico, aquilo muda logo. A fórmula não dá, porque depois a pectina, claro, vai fazer o endurecimento, inclusive, do próprio produto. E portanto, há ali uma coisa que, por exemplo, as uvadas feitas antigamente, de ano para ano, nunca eram iguais. Quer dizer, eram parecidas, eram muito semelhantes, mas aquilo que era igualzinho, não é pensar nisso. Nem ninguém se preocupava com isso. O que se preocupava era que aquilo durasse. E a preocupação era tal que faziam uma coisa que faziam na marmelada, que é mais necessário, mas ali eu não sei, dependia, que é a história de cobrir os. Normalmente eram umas tigelas de louça, onde era deitado o produto, e depois por cima era posto um papel vegetal que antes era molhado em aguardente de bagaço. E depois era colocado
e aquilo ficava desinfetadíssimo. Não havia problema. Chegámos a fazer isso também aqui. Não havia problema nenhum, aquilo fica totalmente desinfetado. Não, não tem problema. Agora, eu penso é que não valerá muito a pena. Cobrir sim, porque senão depois começa a ser. Também, nem 8 nem 80. Agora, desde que tenha uma certa cobertura, aguenta muitos meses sem os micro-organismos poderem funcionar. Se está há muito tempo, claro que depois começa a desalterar aquela camada inicial e a natureza não perdoa. Se estiver mais concentrada no processo tradicional, é aquela situação que o Isabel Schor disse, e que eu acho que tenho aqui um também, que é de um ensaio, isto foi de 2006, está ali no meu gabinete. 12. E, portanto, está aqui e não vemos aqui crescer nada. E não tem, isto é só mosto e maçã. Não tem mais nada, não há qualquer aditivo. E, portanto, porque tem os açúcares elevados, tem a acidez natural do mosto também em concentração elevada, portanto, tem a mistura doce e ácido. Tem alguma caramelização a ajudar, portanto, e os micro-organismos acabam por não. Dessa caramelização é uma das características que eu não sei, mas que era facto que dava a característica à ovada propriamente dita. Além depois da casta e do mosto, por aí fora, porque isto também tem ímpeto, mas tudo bem. É a mim, que de formação sou da indústria alimentar e que vim para aqui fazer investigação por culpa deste senhor também, que foi o meu professor, fazemos investigação aplicada e a maior frustração como investigadores é percebermos que o conhecimento não traz consequência nenhuma. Aqui, neste trabalho, foi uma grata surpresa, embora, eu acho que falei nisso em Torres, foi desfasado no tempo, porque eu fiz a tese de mestrado sobre levadas, a seguir fiz o doutoramento também com o Isabel Schor sobre aguardente, e já estava nas aguardentes, quando comecei a perceber que, da parte até do grande público, começou a haver alguma procura sobre o assunto, e fomos a feiras e e depois, mais recentemente, foi muito grato perceber que a Câmara, aqui em Torres, estava a agarrar nessa questão e ia tentar promover junto dos produtores. E, portanto, o melhor que pode acontecer é o produto realmente ser recuperado e a questão que vimos em Torres, e passar isto para as escolas, haver uma estratégia de passagem do conhecimento. Isso acho que é espetacular. É o melhor que, como investigadora, pude assistir. Foi muito gratificante perceber que fica alguma coisa. O que nós fizemos é importante, sobretudo para o futuro. Se quiserem afirmar mesmo em termos da lógica europeia, se pensarem em avançar para uma denominação, tem que haver fundamentação técnica, precisam de elementos. E aí há uma parte que já está feita e que, de facto, é muito grato perceber que isso vai ser útil, porque o objetivo era esse. Era muito ser suporte.